ganha progresso lá no bagulho. Você não é flor que se cheire. O invasor tá aqui. Apertem o cinto. Ele já foi. Cada de patrulhas pra ver uma vez. Mandou bem. Enterra mais um. O invasor escapou. Vocês pegam ele na próxima. Nossa, que balinha de sniper! É por isso que eu gosto de jogar aqui, sniper. Deus do céu, velho!